galera, beleza? Fivax aqui. Bom, galera, estamos aqui com mais um vídeo e estou aqui com esse jogo incrível chamado Suicide Guy. Eu já gravei esse jogo e esse aqui é o segundo jogo. Eles lançaram outro, então vamos lá, galera. Vou dar start aqui. E pra quem não conhece, esse jogo aqui é um jogo muito doido no qual o nosso personagem, que é esse tiozão aí, ele bebe algumas e aí ele fica com sono. E aí no sonho dele, ele precisa acordar. Então ele tenta se matar no sonho. Então vamos lá, começando aqui o jogo. Ele tá vendo uma propaganda de uma cerveja super alcoólica que dá um gole e você já tá travado. Você já tá, ó, nas nuvens. E ele tem essa cerveja na geladeira. É a cerveja super forte. E ok, ele fecha a geladeira, abriu a cerveja e sentou no seu sofazinho. E vai lá e glu, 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 tomando os goró dele. Ok, é a cerveja super forte. E... eita, olha lá. Eita, ele já ficou doido, galera. Olha aí. Eita, apagou. Eita, agora ele vai sonhar, galera. E é nos sonhos que o bicho pega. Eita, ok. A gente tá aqui num mar. Ok, é raft agora? Onde eu estou? Ok. Eita, olha só, é raft mesmo. Olha aí, galera. Ele tá no barquinho dele no meio da... que é isso? É o Kraken. Ai, meu Deus. Bateu nele. Ok. Não acertou ele. Eita. Que foi isso? Eita, olha só. Ele usou a rampa. O monstro subiu. Deu uma olhada. Eita, vai acertar o olho do bicho. Meu Deus. Meu Deus. O olho do bicho caiu. Ok. Caraca. Ok, ok, ok. Eu tô controlando o personagem agora. Meu Deus, galera. Eu não sei o que fazer. Tá, ele tá com uma caixinha de som ali. Esse aqui é o olho do bicho. Olá. Eu tenho que botar o olho de volta, é isso? Ou eu tenho que matar o bicho? Eu não sei, calma. Vamos ver, vamos ver, vamos ver. O que, que nós temos aqui? Nós temos um Kraken enorme. Nós temos aqui um barquinho. Vamos ver o que, que esse barquinho tem. Que tem essas garras, né? Vamos dar uma olhadinha aqui. Calma, subiu. Beleza, olha só. Ativar o item. Ah, entendi, ok. Tá, e aí, como é que funciona? Ok, acessou aqui e... entendi, beleza. Então ele pega alguma coisa e leva até outro local? Calma, calma, calma. Então o que, que a gente pode fazer? A gente pode pegar aquela pedra ali? Ah, pera, por que, que tem um xizinho ali? É onde ele vai pegar? Calma, pega. E pega. Ok. Tá, é onde ele vai pegar. Beleza, beleza, beleza. Então eu tenho que levar a pedra ou o olho dele? Eu não sei, galera. Qual que será? Eu vou destruir o bicho, então eu vou pegar essa pedra. Vou empurrar a pedra até o X pra gente, né, levar a pedra. Vem cá, pedrinha. Opa, beleza. Essa pedrinha dá pra ser levada. Ok, vai pra lá, pedrinha. Vai pra lá, pedrinha. Vai pra lá, pedrinha. Calma, pedrinha não tá indo na direção certa. Vai pra lá, pedrinha. Opa, ok. Tá aqui. Tranquilo, tranquilo, tranquilo. Vamos já pegar a pedrinha só pra já deixar pronto, porque eu não sei qual vai ser o próximo passo, galera. E eu não sei se é realmente a pedra que a gente tem que pegar ou se é o olho dele. Mas vai. Desceu. Desce. Ok, ok, ok. Olha lá, olha lá, vai pegar a pedra. Pegamos a pedra, beleza. Ah, entendi. Então a gente leva a pedra até aqui, certo? Eu acho que é aqui, né, galera? Pra cair lá. Perfeito, perfeito. Caiu ali. Ok. Não, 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 não. Ok, beleza. Que susto. Eu pensei que ia pegar a pedra de novo. Ok. Tá, e agora... deixa eu ver. Tem alguma coisa ali? Parece que tem alguma coisinha aqui. Vamos dar uma olhada, né? Tem sempre explorar as coisas, galera. Eu tenho medo do bicho me atacar aqui. Ah, tá, não tem nada, não tem nada. Beleza, beleza, beleza. Eu acho que é tranquilo, né? A gente substituir o olho do bicho por uma pedra. Beleza, beleza, beleza. Vamos lá. Aqui tá o olhinho. Tem alguma coisa pra pegar? Nada, ok. Tá, vamos aqui nessa estrutura. Calma, o que é isso aqui? Ah, é a estátua dele. É a estátua especial dele. Calma, isso daqui dá pra eu subir? Não, não dá pra subir. Então talvez sirva para descer, ok. Mas vamos lá. Aqui tem uma caixinha. Deixa eu ver. A gente tem que passar até o outro lado. Beleza, não dá.
Mas tem essa caixa. Se eu levar essa caixa até lá, a gente consegue? Vamos ver. Empurra a caixa. Beleza. Vamos, calma. Vamos empurrar de lado. Ok. Olha só, galera. Não, eu sou profissional nesse jogo. Beleza, beleza, beleza. Deixa a caixa aqui no meio, tranquilo. Aí a gente pula na caixa, pula aqui na estrutura. Beleza. Eita, olha só, galera. A gente vai tacar a catapulta lá no bichão. Olha só o bichão. Coitado, viu? O bichão tá sem olho e a gente vai atacar ele. Não tem problema não, vai! É agora. Eu acho que não era pra atacar isso e pra atacar o olho dele. Né? Ou eu tinha que ter tacado de outra forma. Já sei. Vamos tacar o olho, né? Vamos tacar o olho. Vai que ele é amigo nosso. A pedra não deu certo, então vamos tacar o olho. Empurra o olho até lá. Vamos. Ou talvez a gente tenha que primeiro botar o olho e depois a pedra, sei lá. Vai que é pra gente acertar no olho dele, né? Então beleza, empurra aqui o olhinho até o meio. Ok, calma. Vem pra cá. Mais um pouquinho, não. Olhinho, fica aí. Fica no X, olhinho. Fica no X. Mais um pouquinho pra lá. Isso. Eita, eita, eita. Não, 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 olhinho. Não, olhinho. Você vai passar. Vai, volta. Volta pro X. Ok, ok, ok. Isso, fica aí. Não, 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 não. Ok. Tá, tá. Beleza, o olhinho ficou. Vamos lá. O que, que a gente vai fazer? Eu vou pegar a máquina, vou pegar o olho, botar lá na catapulta. Então, beleza. Era pra realmente pegar o olho, ok. Vem cá. Eu fiquei até em dúvida. Será que eu pego o olho? Vai. Desceu. Pega o olho. Tranquilo. Já vira. Só não pode estourar o olho dele, né? Só não pode quebrar. Desceu. Soltou. Tranquilo, tranquilo. O olhinho tá ali, perfeito pra ser enviado para o dono, né? E tem uma caixa de som ali. Eu sei que tem outras formas, ó. Porque ali tem mais plataforma. Eu não sei, galera. Talvez essa aqui seja só a primeira etapa, né? De botar o olho no bicho. Ok, veio pra cá. Bichão, você vai ter o seu olho de volta, ok? Você vai ter o seu olhão de volta, vai. Tacou. Plum. Beleza. Ele tá apaixonado por mim? O que que é isso? Ele tá apaixonado? Calma aí, e agora, meu filho? E agora, será que agora eu ataco a pedra nele? Ou ele vai ser meu amigo? Não sei, vamos ver aqui com ele. E aí, meu querido? Eita, ele é de lodo, sei lá. Eu vou tacar a pedra, vamos tacar a pedra agora. Vamos ver como que é, galera, tem que testar, né? Tem que testar, já que não dá instruções, a gente faz o que a gente acha que tem que fazer. A gente tá no videogame, então vamos tacar esse trem aqui nele. Beleza, calma. Mas se não der certo, pelo menos não vai machucar. Se der certo, pelo menos a gente tá livre do bicho. Ok, vai, pô, mais um pouquinho. Ok, perfeito, tá no pontinho certo. Olha, ele gostou de mim, ele tá olhando pra mim. E aí, beleza? Calma, ele antes tava com os braços pra cá e do outro lado, né? Tem algo aqui escondido, sei lá. Algum segredo que eu posso fazer? Alguma outra forma que tem como escalar? Eu acho que não tem como escalar, galera. Então pra que essas plataformas, né? Não entendi. Ou algo que eu ainda não liberei. Beleza. Vamos tentar atacar a pedra nele. Então vem pra cá. Vamos pegar a nossa máquina. Beleza. Calma. Subiu. Vamos, maquininha. Vem. Beleza. Pega a pedrinha. Isso. Perfeito. Já vai levando. Coitado, o bicho tá apaixonado por a gente vai atacar a pedra nele. Beleza. Tá, beleza, a pedra tá lá. Ok, agora o que, que a gente faz? Vamos ter que subir de novo e vamos tacar a pedra. Vamos ver o que, que vai rolar. Porque o bichinho gostou da gente, né? Ele gostou, a gente deu o olho dele de volta, mas a gente agora precisa que ele saia do caminho, né? Porque tá atrapalhando o nosso caminho, eu preciso acordar, eu não sei, isso daqui é um sonho, eu tô no mar, eu não sei, galera, não sei. Beleza, vamos ir. Preparados, 3, 2, 1, atacar! Eita. Eita, eu acho que ele não gostou, hein, galera. Agora ele tá bravo. E aí? Meu Deus, ele ficou bravo agora. E agora, moço? E aí? Você vai me matar? Como assim? Eu devolvi o seu olho. Eu acho que você deveria ficar ainda amigo meu, viu? Eu deveria ter feito isso? Eu não sei. O que, que eu tenho que fazer? Eu sou apenas um mero mortal. Era assim. A gente tinha que se matar, lembra?
E ele matou a gente porque ele ficou bravo que a gente traiu a confiança dele. Caraca! Olha aí, galera. E caraca, que da hora. Estamos aqui de novo. Mas está diferente, tá? Eu não tô percebendo muita diferença, não. Opa, ó, come lanche, come lanche, come lanche. Eu quero tudo, quero tudo. Quero comer todos os lanches. Beleza, tem a musiquinha aqui. Ó, come lanche, come lanche. Farritas. Pimenta vermelha, cebola, tortilha, frango e iogurte. Pepperoni vermelho, chocolate. Ok, a gente voltou pra mesma loja, né? E aqui tem todas as missões, né? As missões que a gente vai fazendo, que vai liberando. Que da hora. Não, calma, eu quero comer todos os lanches aqui desse local, hein? Vai sobrar nenhum lanche aqui, não vai sobrar nada, calma. Pode vir, dá pra mim esses lanches. Ok, vai que eu libero alguma coisa especial, né? Comer em todos os lanches. Se tem como comer, é porque tem algo, né, galera? Aqui. Opa, mais lanche. Beleza, vai que o nosso objetivo é limpar aqui a loja, né? Pra gente abrir pra próximos vendedores. Tá. Tá dando aqui. Cuidado! Mas nada aparecendo mais, ok? Come mais lanche. Mais uns lanchinhos. Ok, o suco a gente não toma. Beleza, come isso daqui. Come. Mais alguma coisa? Opa, aqui tem bastante lanche. Vamos comendo tudo, galera. Vamos comendo tudo. Ok. E. Comi todos os lanches. Ou tem mais? Eu não sei. Eu comi todos os lanches aparentes, viu? E aí? Não liberou nada? Eu acho que só vai dar. Opa! Tem mais aqui. E aí? Eu comi todos os lanches. Ou sobrou algum? Não, ainda tem. Ha! Será que ainda tem? Não, é impossível ter. Se tiver, tá muito bem escondido, calma. Eu não acredito que eu vou ter que ver embaixo das cadeirinhas, ok? É, galera, eu acho que eu comi todos os lanches, viu? Eu acho que eu limpei tudo. Isso aqui a gente não come, né? Essa sacola. Vai saber, né? Vai saber o que tem dentro da sacola. Nada pra cá, nada aqui. É, galera, acho que não sobrou nenhum lanchinho pra gente comer, viu? Ou sobrou, eu não sei. Isso aqui é um hot dog ou é mostarda, ok? É, galera, eu acho que eu comi todos os lanches. E, beleza, se você quer que eu traga mais vídeos desse jogo, não esquece de deixar o seu like aí embaixo, galera. E até o próximo vídeo. Falou!